Rapaziadinha, aqui quem fala é o Nunes, dessa vez aí trazendo um vídeo pra vocês, mas um vídeo diferente, pessoal. É isso aí, como vocês podem ver aí, eu tô com outra conta aí. Eu ganhei uma conta fake aí de um inscrito, essa conta aqui, Nunes YouTube. Eu ganhei essa continha aqui, e nessa conta aqui eu trarei, eu vou estar gravando pra vocês só ranqueada. Eu vou estar fazendo uma série só de ranqueada em busca do diamante. Eu peguei ela, tava platina 2. Pra quem acompanha meu canal aí direto, sabe que eu peguei ela terça-feira, platina 2, e tô jogando ranked com ela nas lives todos os dias. Aí, como é que se diz? Não tem como eu postar os vídeos do Zelo upando pra vocês. Aí eu tô gravando as ranqueadas por fora e vou tá, postando aí pra vocês agora os vídeos de ranked. Vou postar um videozinho upando platina 4, como vocês podem ver aí logo a seguir, vocês vão ficar com o vídeo aí upando platina 4. E é isso daí, ó. Ela tá platina 6 já. Já tá perto do diamante, eu tô upando ela na live aí, jogando ranqueado com ela direto. E vou tá mostrando o baú aí pra vocês. Quem encontrar comigo aí na ranked aí, esse nick aqui, ó, já sabe que sou eu, tá ligado? Minha conta fake aí, pra quem não sabe. O baú dela, rapaziada, como vocês podem ver aqui de MN aqui, ó, tem a Cafênix, a Labareda e só. E MN de GP normalzinho, ó, baú simples, a quantia maneira, o meu inscrito deu lá, o Guizão, salve pro Guizão aí. Valeu mesmo, meu mano, tamo junto. É isso daí, pessoal. A conta não tem nada demais, não. Tem nada demais a conta. Só trouxe pra apresentar mesmo pra vocês. Nessa conta aqui eu estaria jogando ranqueada. Entendeu? Estaria gravando ranked. O KD da conta tava negativo. Já consegui positivar por pouco, mas já tá positivo. Tava negativaço, ó. Que o IDED já tá positivo já. Eu peguei ela platina 2, já tô platina 6 aí. E eu vou estar gravando ranqueada aí pra vocês, tá ligado? Fica com o vídeo aí, o plano platina 4. Espero que vocês gostem do vídeo, deixa o like aí, quem puder compartilhar, valeu, fui! Hoje a festa lá em casa, é só eu e você, fundo A, fundo A. Ah, nasceu um morto lá, cara, para B. Vai A ou vai B, cara? B. Moleque vem pra ranked pra ficar off. Aí é osso. E é o C4, né? Aham. Não, C4 é tu. Em varanda. Varanda. Ó. Caralho, já tá de SL, mano. SL já? SL? Janela tem. SL na varanda, SL na varanda. Janela tem, peguei. Pô, vou puxar a KVIP, filho. Ah. SL na varanda? Mataram já. Tá onde esse pequeno Zé aí? Vai pegar já, filho. Vou apelar. O time já entra cavalo, filho. Não, os caras tá apelando, né? Vou apelar também, filho. Sem chorinho. Apelar não. Smoking Lady. Pô, o cara me deixou com 2 HP de AK, o cara pegou de SL ali. Deixou na merda. SL é foda. Vem B, vem B. É B aí, ó, dentro da B aí, atrás da filho, caixa, o maluco tá mirado, filho. Vai. Costa. Pegou. Bota. Bota. Fundo A. Tá na nossa fundo base, filho. Eu tomei tiro. Mataram. Tá na nossa base, o menor. Tá na nossa base aí, ó. Pode marcar aí. Cara de campo ali, velho. Ele vai vir aqui no fundo aqui, ó. Aí, meio. Meio nada, lá da A, filho. Olha lá. Toma na cabeça. Ah, viado. Hoje a festa lá em casa, só eu e você. Aí, mano, sinto saudade da minha M14. Ó. Rapaziada, continha fake aí, ó. Quem quiser adicionar lá. Vou ver se eu ganho lá SWAT nela pra comer fumaça. É isso aí, naquele pique.
trava não, chama porra. Varanda, chama varanda, vem varanda, vem varanda, vem varanda. Eu tô varanda já, filhão. Vamos. Tá, trem, atrás do trem, trem. Come ele vivo, filho. Ah, meu Deus, mano. Caralho. Quatro caras ali, o cara acerta o QSI, mano. Ele ainda acertou tiro no outro ainda, filho. Tá beleza. Esse maluco ainda vai me matar. Vem no fundo, olha lá. O cara não vê fundo não, olha lá. O cara tá indo na B, ajuda o cara lá, filha da puta. Aí também, ó. Revolvinho aqui, ó. Revolver do meu avô, filho. Tá brincando? Eles vão querer rushar aqui, ó. B aqui, ó. Caralho, travou o jogo. Valeu. 97 varanda. Um tiro mata. Bota a cara. Ah, não, mano. Tu acredita que o Ilov conseguiu ficar com 25 de HP, mano? Botou a cara na varanda dele? Já morreu já. Ilov matou. Caralho, esse menor aí, miradão aí, tá foda, hein? Tá lá no trem, viado. Aí, saiu do trem, saiu do trem. Ah, meu Deus do céu, desgraçado, mané. Oi? Bora. Vem andar comigo. Ah, meu Deus, mano. Tá onde caralho. Ele? Tá onde ele? Tá no cantinho, no cantinho. Tá ruxando fundo lá, mirando. Tá, já tá mirando. Mira aí, filho da puta. Vai não. Janela tem, janela. Aham. Fica de camp aí. Janela A, eu acho. Ah, tava onde? Eu tinha visto ele, janela A, eu ia pegar ele, mas o outro matou. Não matou ninguém, mano. Ah, filha da puta, toda hora. Ó o MXM aí no meio aí, ó. Só de pitão aqui, ó. Ó. Puxou fundo, me ajuda aqui. Calma. Tem quantos? Pelo amor de Deus, tá achando que eu sou o quê, caralho? É... Abre mira aí. Vai mirando. Tá aberto aqui, já tá girando. Ai, meu Deus, é o caralho. Quer rushar fundo aí, quer me matar ainda? Oxi. Ó, porra desse moleque deve estar janela, hein. Tô achando que vai vir encosta. Falei que tava janela? Que eu falei? Duas costas! Aonde? Fundo A? Os dois fundos. Tira a cara, viado. Tava 2 de AK. Ah, meu Deus! Olha a bala que o cara me dá! Cara, tá bom! Yeah. M4 tá vindo... Os caras tá indo B. Bora B lá, o B tá limpo lá, eu acho. O time tem que rushar junto, cara. O moleque é burro, cara. Não, já é... BL tem que rushar junto, mano. Se não rushar junto, já era. Ah, é o que eu tô falando, né? Tem que rushar junto, né? Bora, Reza. O cara tá na janelinha. Planta aí, Nunes. Planta aí que eu vou dar a costa. Ah, o cara aqui na base aí, caralho. Peguei. Onde? Peguei já. Tava de campo atrás da caixa, ninguém viu. Dentro da base? Tava aqui, cara, dentro do bombe B, cara. Vocês não viram o cara. Vai, não? Planta. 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 Ele tá aqui miradão, ó. Plantei, hein, Nunes? Tá miradão aqui, ó, o cara. 99 no fundo A. Tá os dois aqui. Planta. Demora. Calma. Tão aqui na janela. Tem um meio, acho que eu escutei, de SL. Tá aqui comigo, escutei. É isso aí, rapaziada. Isso aí. Platinão 4, ó. Olha lá. Só vai, molecão. Ficou parado. Só vai. Ficou parado, tá certo. We'll be right back.
Sabe?